No sertão abrasador do Ceará, longe das grandes cidades e das estradas movimentadas, existe uma vila isolada chamada São Bento das Almas, uma pequena comunidade esquecida por muitos. Suas poucas casas de barro e taipa se espalham ao redor de uma igreja velha e desbotada, cercadas por extensos campos áridos e algumas colinas escuras que parecem se fechar ao redor do vilarejo. É um lugar onde os segredos se acumulam e as lendas crescem como cipós retorcidos, alimentando o imaginário dos que ainda permanecem ali, presos por tradições e histórias antigas. Os moradores mais antigos dizem que São Bento das Almas é um local especial, um lugar de passagem entre o mundo dos vivos e o mundo dos espíritos. Quem repete isso com mais convicção são os descendentes de Dona Quitéria, a curandeira mais famosa da região, que há muito tempo dominava as rezas e feitiços que, segundo ela, traziam proteção contra os males que rondavam as noites. Dona Quitéria era uma mulher forte e destemida, conhecida por ter um dom poderoso. Mas os moradores mais supersticiosos desconfiavam que seu poder vinha de um pacto sombrio, um segredo que ela guardava como o maior de seus tesouros. Alguns diziam que ela conversava com entidades, seres antigos que viviam nas matas e protegiam os mistérios da terra. Severino Andrade, seu neto, herdou parte dessa fama e também o respeito, ou talvez o temor, dos moradores. Ele era um homem quieto que evitava os vizinhos e mantinha-se ocupado cuidando da terra e dos animais. Quando criança, ouvira sua avó falar sobre o legado que ela planejava passar, mas ele recusou, aterrorizado pela possibilidade de carregar tal maldição. Porém, Dona Quitéria insistiu, sussurrando que esse poder seria inevitável. Há males que nos escolhem, ela dizia. Não adianta fugir deles. Quando Dona Quitéria morreu, Severino sentiu o peso da responsabilidade e sua vida nunca mais foi a mesma. Aos poucos, ele começou a se afastar ainda mais de todos, passando longas horas nas colinas, onde diziam que ele se reunia com forças invisíveis. A esposa de Severino, Maria, começou a notar algo estranho em seu comportamento. Ele parecia distante, e seu olhar, antes caloroso, tornava-se sombrio ao cair da noite. Ela ouvia sussurros no quarto, como se ele falasse sozinho, e de madrugada, sempre o encontrava de pé, encarando a janela como se estivesse esperando por algo. A situação piorou em uma noite específica de lua cheia. Nesse dia, Severino saiu de casa ao entardecer, dizendo que precisava resolver um assunto. Maria ficou preocupada, mas decidiu não insistir. Ela sabia que o marido detestava ser questionado. Mas quando ele não voltou para o jantar, ela sentiu um calafrio percorrer seu corpo. Foi nessa noite que começaram os uivos. Na escuridão, a vila inteira foi despertada por gritos agudos e desesperados. Eram gritos de puro horror que atravessavam a madrugada e faziam os cães se esconderem, como se sentissem uma presença sombria. Os moradores logo perceberam que não era apenas um animal selvagem. Aquilo parecia algo muito mais terrível e, ao mesmo tempo, trágico. Uma mistura de dor e fúria. Pela manhã, alguns homens se reuniram para procurar Severino nas colinas, temendo o pior. Eles não o encontraram, mas encontraram rastros estranhos no chão. Marcas de garras profundas, manchas de sangue seco e pegadas que começavam humanas, mas aos poucos se transformavam em algo mais bestial, algo que parecia saído de um pesadelo. Naquela mesma semana, bois foram encontrados dilacerados e até mesmo algumas cabras desapareceram. Um dos fazendeiros que foi até a colina para verificar as cercas voltou pálido, jurando que vira uma criatura enorme e disforme espreitando entre as árvores. Na noite seguinte, um grupo de homens armados decidiu enfrentar a fera. Entre eles estava José Ramos, um velho conhecido de Severino e uma das pessoas mais respeitadas da vila. Ele levava consigo uma espingarda carregada e 2 cães treinados para a caça. Ao subir as colinas, eles ouviram um som profundo, como uma respiração animalesca, e logo o avistaram.
uma figura coberta de pelos grossos e escuros, com olhos que brilhavam sob a luz da lua e um corpo humanoide, mas deformado e grotesco. José, sem hesitar, apontou sua espingarda e disparou, acertando o peito da criatura. O impacto foi suficiente para fazê-la recuar, mas não para matá-la. Ao contrário, o lobisomem, ou Severino, como José suspeitava, soltou um grito gutural que parecia misturar dor e raiva e avançou sobre ele. Os dois homens lutaram numa batalha desesperada, até que José conseguiu acertar a faca no braço da criatura, decepando-o com um golpe preciso antes de perder a consciência. Na manhã seguinte, os homens da vila encontraram José desacordado, machucado e com o rosto marcado por arranhões profundos. Ao seu lado, jazia um braço peludo e disforme, mas que sob o sol nascente começou a mudar. Para o horror de todos, a transformação revelou um braço humano, com uma cicatriz em forma de meia-lua que todos reconheceram. Aquela marca só podia pertencer a Severino Andrade. Ao contar o que acontecera, José foi desacreditado por alguns, que preferiam pensar que ele estava traumatizado. Mas ninguém conseguiu negar a verdade quando os desaparecimentos continuaram. Em cada lua cheia, o uivo aterrador ecoava pelas colinas, e os mais sensíveis diziam que aquele som trazia uma mensagem de lamento, como se algo humano tentasse desesperadamente romper a pele da fera. Desde então, o povoado vive sob a sombra dessa maldição. O povo evita as colinas e se fecha em suas casas, trancando portas e janelas ao cair da noite, temendo que a fera ainda esteja espreitando. A cada geração, os contadores de histórias mantêm vivo o relato, alertando os jovens sobre o perigo de desrespeitar as antigas forças do sertão. Dizem que qualquer um que suba às colinas nas noites de lua cheia pode atrair a ira da criatura e acabar amaldiçoado, condenado a viver entre o mundo dos vivos e dos mortos, como Severino, o lobisomem do sertão. A história de Severino ainda é sussurrada nos terreiros de São Bento das Almas, enquanto os moradores esperam por um final que nunca vem, presos a uma maldição antiga e poderosa, uma lembrança sombria dos pactos feitos entre o céu e a terra.